Sabia que você range os dentes à noite por causa do Chaves? Mamãe, querida, meu coração por ti bate como dente de alicate. E eu não tô brincando, e eu vou te explicar. A geração que cresceu esperando o Chaves começar no SBT aprendeu a esperar. Horário certinho, todo dia, e tá tudo bem. Hoje essa mesma geração compra no Mercado Livre e fica ansiosa se não chega em 24 horas. Essa mesma pessoa quer assistir o que quiser na hora que quiser e do jeito que quiser, né? Essa paciência acabou indo embora. E o corpo não acompanhou esse ritmo. E porque enquanto a sua cabeça corre, a sua boca trabalha dobrado, principalmente de noite, quando você não tá consciente para parar isso, né? E aí aparecem os sinais: dor de cabeça ao acordar, mandíbula travada, sensibilidade, desgastes dos dentes, estalo na mandíbula, trinca nos dentes, e a pessoa fala: meu dente quebrou do nada. Não foi do nada. Você passou anos quebrando ele, milímetro por milímetro, noite por noite. E quando a gente avalia um caso aqui na IEM, não dá para olhar só um dente. A gente precisa entender a mordida, a articulação, o desgaste, a força, né, a interação de todos os dentes, olhar tudo, né? Porque o problema quase sempre não começa na boca, ele começa no seu ritmo de vida. Se você acorda com a mandíbula cansada, dor de cabeça, ou percebe que seus dentes estão menores do que antes, não ignora isso. A ansiedade não afeta só a nossa mente, ela pode estar destruindo o seu sorriso enquanto você dorme. Então clica no link e agende a sua avaliação.